Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 4 de fevereiro de 2012, sábado. O verbete é de número 2198. Tem 5 páginas, 45 logias e 9 máximos. O tema, para varredura cosmovisiológica. A especialidade, intermissiologia. Definição. A paravarredura cosmovisiológica é o levantamento pessoal geral exaustivo da condição evolutiva durante o período intermissivo da consciência lúcida, com a determinação minuciosa das autorrealizações e potenciais, inclusive parapsíquicos, objetivando a vida próxima, seja na intermissão prolongada ou na próxima existência humana. Os fatos demandando averiguações através de procedimentos de paravarredura. A busca cosmoética pela verdade. A elucidação dos fatos a partir do exame parafatuístico. A autovivência do estado vibracional profilático e a sinalética energética parapsíquica pessoal. A coleta de dados extrafísicos para as autodeliberações. O fronto chakra enquanto parasensor das varreduras parapsíquicas, o aclaramento das zonas de sombra na bagagem paracognitiva, a paravarredura pangráfica e a parafenomenologia assistencial, o paresquadrinhamento para a palmo a parapalmo da vida evolutiva pessoal, a parabase pré-natal. As centrais extrafísicas. Nós falamos aqui essa semana sobre o negócio da parabrase. O que é que tem da pessoa renascer, né? Agora, na argumentologia, nós temos aí a caracterologia, o tópico. Tem 7 para-recursos ou para-realidades, adstritas à consciência lúcida, possíveis componentes indispensáveis para a varredura cosmovisiológica. Na taxologia, nós temos aí 5 categorias de varreduras capazes de conduzir a consciência lúcida a maior nível de cosmovisiologia a partir daqui na vigília física ordinária. Na remissologia dos 15 itens, nós destacamos esquadrinhamento paraprocedencial, intermissão mudancista, paraforma holopensênica, subrotina parapsíquica, e verdade prioritária. Agora, a frase enfática que, segundo João Paulo, ela está em cima do lance, essa aí a Rosa não pode falar nada, diz o seguinte: o mega levantamento pessoal geral exaustivo da condição evolutiva durante o período intermissivo determina o nível das priorizações básicas da consciência lúcida mais inclinada à proex. Você admite ter feito a paravarredura cosmovisiológica antes de ressomar? Parcial ou integral? Agora, a mega-análise. Eu separei 21 itens aqui. Intermissiologia, minuciosidade, autorrealizações, para-inventariologia, exaustividade, autoconsciência ou metodologia, para-informações, simulcognição, para pesquisologia, holomemoriologia, cosmovisiologia, analiticologia, autoparaprocedenciologia, interassistenciologia, holobiografia, retoparafatos, para história, mega levantamento, para fatuística, para esquadrinhamento e automundividência. Agora, ó, aqui tem muita coisa do processo extrafísico, desde o para, e tem muita coisa da pessoa mesmo, que é o processo do alto, que são os prefixos que nós usamos para caracterizar isso. Tem mais de 6 de cada um desses dentro do processo do verbete. Agora, hoje também tem aqui o autodiscernimentologia, que está falando dentro da ele é omnicogniciológico, o argumento. Então, a gente chama atenção para vocês para ver aí
a parte da argumentação. Eu estou falando da monofisiologia mente capta e a cosfisiologia lúcida. Vocês todos já estão nessa segunda parte, querendo ou não, assumindo ou não. Tem gente que não está assumindo, não. Hoje mesmo eu estava conversando sobre o caso de uma das nossas mulheres aqui da CCCI, que tem isso tudo, no entanto, ela está sendo promíscua, totalmente longe do estado vibracional. E outra coisa, quem reconhece isso não sou eu só, não. É o povo da própria família. Tenho muitas alterações no umbílico chakra, junto com isso, sinto labilidade para psíquica, mente confusa, alterações psíquicas. Fiz várias avaliações com médicos especializados e nunca acertaram nenhum remédio. Então, não existia doença. Gostaria de que falasse de forma esclarecedora com relação à hipocondria, mania de doença, com esse chakra e as implicações para a psique decorrente dessa mania. O caso é o seguinte, realmente, o umbílico chakra tem relação com o processo da hipocondria, da autovitimização e da somatização. Se a pessoa for pensar nisso aí, ela fica mais esclarecida do assunto. Eu vou repetir. Umbílico chakra, hipocondria, porque hipocôndrio, a doença ou a caracterização já veio por causa do processo do hipocôndrio, que é a área do umbílico chakra. Autovitimização, que a pessoa vive se queixando de alguma coisa, e outra coisa, pega tudo quanto é doença que ela vê e coloca para dentro dela. Isso é a somatização. Então, essas quatro coisas são importantíssimas. Você tem que começar a pensar nisso e julgar fora esse processo. Hipocondria, autovitimização, somatização. Você vai melhorar. Eu acho que falar de forma mais esclarecedora do que esta é difícil. É o que eu posso. Depois de analisar os trafores e trafares, qual é o item mais importante dentro da autopesquisa? CPC. Chama-se Código Pessoal de Cosmoética. Gostaria de saber qual filme dos que o senhor já assistiu que melhor representa ou que chega mais perto da realidade conscienciológica. Poderia indicar algum? Não. Você tem que pegar, são filmes que mostram histórico, documentário, dramas mais sérios, que mostram determinada área da realidade. Então, por exemplo, tem muita coisa que é secundária. Ontem, por exemplo, eu vi um filme que eu já conhecia alguma coisa, mas eu queria ver com calma, que é com a Gina Lollobrigida, que é a mulher mais linda do mundo. O filme é muito bem feito. E ela é um estouro em matéria de apresentação. Ela canta um negócio lá, que é o processo da espanhola, ela dá um show com aquilo. Agora, ela é a maior atriz que já houve no cinema italiano, sob a minha opinião. A Gina Lollobrigida é muito superior à Sofia Loren, não podem comparar. E outra coisa, mais bonita também, mais charmosa, dançava, cantava, o diabo a quatro, fazia tudo aquela. Agora, ela dá um show nesse filme. Talvez seja o melhor filme que já fizeram sobre a Itália até hoje, é esse. A mulher mais linda do mundo. Entende? Eles estão vendendo o filme agora, fizeram uma remasterização dele, não sei o quê. É. Então, veja, esse aí é bom para a gente examinar o ginossoma. Para caracterizar o que é o ginossoma, nada melhor do que isso. Outra coisa, ele não é muito pornográfico, não tem nada disso, não. É a apresentação social da Gina, que é impressionante. Agora, o filme é muito bem feito, locais, eles fizeram locações, tudo, gastaram muito dinheiro para fazer aquilo. Agora, ela não teve o mesmo cartaz da outra, que a outra era... Tinha gente alta, de muito dinheiro, que dominava a indústria cinematográfica. Essa aqui não tinha. Agora, desde que ela apareceu, ela foi um... chamou atenção. Agora, não era... Ela era nariguda, mas era bonita. Veja bem, isso aí tudo é o processo, a gente estudar o processo do ginossoma. Entende? Ela tinha um nariz bem grande na situação. No entanto, a forma, a harmonia, a força presencial da mulher é um estouro. Ela filmava em qualquer ângulo, saía bem. Por isso que eles colocaram a mulher mais linda. Entende? Então, você veja,
para examinar o processo. Se eu for uma pessoa que está estudando ginossoma, seria bom ver um filme igual a esse. Esse é superior a todos esses pornográficos de mulher pelada que tem por aí. Vale a pena estudar a personalidade que se manifesta através do ginossoma. Então, veja, é isso que você tem que fazer. Para isso, pega 1.000 filmes aí para examinar cada caso. Qual o tema que te interessa? Aí vamos ver os filmes que interessam. É muito filme que tem, a gente tem que ver com calma. Não pode ser assim, não. Tem que ir com calma. Em tertúlia anterior, o senhor perguntou a um casal que se mudou para a Vila Yolanda a quantos metros ele estava da central elétrica. No entanto, não esclareceu o motivo. E precisa esclarecer? Besteira essa. A irradiação da eletricidade, todo mundo sabe que isso dá câncer. Moro numa rua onde existem torres de transmissão de energia elétrica. Inclusive, uma delas fica bem em frente da minha casa, no canteiro central, do outro lado da rua. Porém, uma ave enorme nos separando. Mesmo assim, isso pode estar atrapalhando a execução dos exercícios? Não, eu não estou falando para exercício energético, não. Sua família tem câncer? Sua mulher tem câncer? Como é que é a situação? Em caso positivo, alguma maneira de bloquear essa interferência? Eu falo sempre aqui dos efeitos mediados, aqueles que demoram a aparecer. Isso aí é um deles que demora muito. Nós vivemos numa cidade que é um perigo, que nós moramos junto a Itaipu. Quem mora perto de torre de transmissão tem tendência para morrer mais cedo de câncer. Agora, ó, é só perguntar para os médicos que mexem com câncer, o que eles acham disso. E veja a casa que você tem, para que a gente vai ficar num lugar espetando a onça com vara curta o tempo todo? Melhor é cair fora. Pensa bem, tem tanto lugar no mundo, o que a gente vai ficar perto de uma torre? Outra coisa, quem sair aqui, ó, e olhar, tem duas torres fininhas. Elas são, vamos dizer, não comeram muito nem nada. São fininhas, parece um fio. Aquelas também transmite e faz mal. Teve um técnico aqui esses dias que falou, ó, de lá ela piora vocês aqui. Então, quanto mais nós colocarmos a árvore aqui, vai ser melhor para anular o efeito dela. Vocês já viram que tem uma torre, muita distância, fininha, ela é anoréxica. Ela não é rombuda, é magrinha, é bici. Entende? Aquela, o técnico que teve aqui, eu perguntei para ele, falou, não, ela faz mal. Ela pega até aqui. Então, veja, quantos metros tem daqui até lá? Deve ter pelo menos uns 700 metros ou mais. Quer dizer, então, quem está perto dessa torre já pensou a influência disso, a irradiação permanente? E outra coisa, a Vila Yolanda, eu acho que dentro da cidade é o maior central, né, elétrica que tem aqui, né? É aquela que está lá cheia de caveira. Aonde aparece a caveira, eu já estou mostrando o que é. Agora, gente, Teática do Código Pessoal de Cosmoética. O curso é do dia 23 a 25 de março, o módulo 1. E 25 a 27 de maio, o módulo 2. Já estão aqui, as vagas são limitadas. Esse curso é muito bom, porque são só 20 pessoas. Todo mundo vai ser passado do avesso para ser examinado. Então, vale a pena. É a equipe docente. Cristina Aracac, Cristina Vicentim, Veraldo Bergonzini, Juliana Remédios e o doutor Marco Antônio. De modo que alguém quiser ver mais detalhes, está tudo aqui. O caso é sério. O local é lá no discernimento. Aqui tem os principais tópicos, benefícios, o que tem. Teática do Código Pessoal de Cosmoética. Eu estou falando e insistindo porque eu acabei de falar sobre o CD, aqui, esse código CPC. Isso aqui é para isso. Se alguém quiser ver, ó, tá aqui. Acabou de sair o folder agora. Valdo, esse filme da Lolo Brígida, ele está à venda por aí? Ó. Você comprou aqui em Foz? Não, a gente compra pela internet. Pela internet. Olha lá que você vai ver. Estão vendendo aí. Esse aí deve vender muito, porque a hora que a pessoa vê, ela vai ver que é um filme que a gente não sabe porque é que ele sumiu. Deve ser antigo. Esse filme, né? Já se falava nessa filme. É bem antigo. Porque... A Mulher Mais Linda do Mundo. É o nome, é o título do filme português. Dona Agora, em italiano é outra coisa, em inglês é outra. Na parafatologia... Porque lá no filme,
ela aparece como a mulher mais bonita do mundo. Nos shows, a situação toda. No fim, ela pega o príncipe dela, aquele negócio, que dá para trás. Não, ela é fora de série, com o nariz e tudo. Era um show, mas não é isso. A dona tinha uma força presencial danada. Vocês sabem que ela tinha uma série de apelidos, né, esquisito e tal. A gente fica quieto, eu não falei isso. Tem um belo Natsu. Belo Natsu. É, agora, na terceira linha de baixo para cima da parafatologia, sim, o aclaramento das zonas de sombra na bagagem paracognitiva. Deixa eu ver onde é que você está falando. Parafatologia terceira de baixo para cima, na página 39. É. Você está falando aqui qual é esse? Aclaramento das zonas de sombra. Ao aclaramento das zonas de sombra na bagagem paracognitiva. O caso todo é o seguinte, a gente tem que ver o que a pessoa tem como bagagem. E pouco a pouco, através do parapsiquismo, ela vai aclarando aquilo que está obscuro, que ela não entende a si mesma, para ver como é que faz para melhorar. Então, o processo aqui é do desenvolvimento parapsíquico que melhora isso. Vale a pena ver. Entende? Então, são as zonas de sombra. Aquelas que estão obscuras, que a pessoa não sabe o que é que se passa, etc. Tal. Estuda a bagagem paracognitiva. Aí tem a paragenética no meio. Esse verbete fala de para-varredura, para-inventariologia, para-informações, para-pesquisologia, para-história, para-faturística e para-esquadrinhamento. Agora, não sobrou nada, tem tudo aí falando. Tudo isso no intermissivo. Agora, lá no intermissivo existe uma possibilidade de aclarar mais até as zonas de sombra e outras coisas mais. Não, lá se aclara tudo, você recupera os cons magnos, os megacons. Aqui é mais difícil de fazer, mas nós temos que insistir com isso. Conforme determinadas situações, aquelas situações, se nós vamos estudar, nós clareamos a nossa posição, aquilo que acontece conosco, por que aquilo. Então a pessoa começa a entender mais, ela não se revolta, ela vê o que é que tem para ampliar o processo de reabilitação, de melhoria. É muito importante clarear a zona de sombra. Agora, a parapsicoteca deve entrar aqui, não, não sei. A parapsicoteca ela vem mostrar isso em casos mais ou menos similares. Então, com isso, a pessoa cai em si, vê a realidade dela e vê também que ela não é sozinha. Ninguém tem uma dor isolada. Todo mundo já teve dor igual essa e muitos ainda vão ter. Isso faz parte do serviço da evolução. Agora, logo abaixo, na linha de baixo aí dessa aclaramento, aí tem o para-esquadrinhamento, para-palma, para-palma. Para-palma, para-palma da vida evolutiva pessoal. Aí por já isso que é que nós fizemos o consensograma. Peneira fina. Você sabe que agora o Luiz está ali com a capa que eu vi, que estão trabalhando para... Vão lançar o consensograma em inglês. Eu quero só ver o que vai dar. Vai ter gente danada da vida com consensograma. Se a tradução está bem feita, eles vão entender aí uns 80% do consensograma. Americano só calcula abaixo de 80%, mais do que isso, a gente não pode ter essa esperança. Mas isso vai ajudar demais. Você não acha que eu estou certo ou eu estou exagerado? Mais ou menos é isso. Vai ser bom. Agora, vão achar, fica danado ali do que a gente está falando, é verdade. O Pentágono não gosta disso. Entende? Eles vão ficar danados da vida, principalmente nas páginas da direita, das folhas de avaliação. Dá um jeito de publicar, Luiz, mantendo as folhas separadas, direitinho do jeito que estão. Vamos ver se o idioma inglês dá. O idioma inglês, geralmente, você escreve menos com a mesma ideia. Então, ele permite isso. Professor, aqui no UB... Eu queria fazer uma pergunta, talvez não tão relacionada com o verbete, mas é uma... Não, eu não estou cobrando nada. Esse mês a gente cortou aquela cobrança de 500 pratas. Dessa vez não tem mais. Pode falar. O senhor já teve alguma experiência extrafísica ou que envolva aspectos multidimensionais com hanseníase e tuberculose? Já.
Eu trabalhei muito com isso, por causa da minha terra, que tinha muita gente com hanseníase, entende? Coisa séria. E eu também, devido trabalhar com tuberculose, eu tive que olhar muito, porque apareceu um negócio no meu olho, que eu fui olhar que podia ser uma mancha de tuberculose. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso. Eu recomendo abrir o olho com essas coisas, na questão do olho, a tuberculose ocular, é ter cuidado principalmente com quem usa lente de contato. Se não limpar bem, pode pegar o processo da tuberculose e dar uma mancha, aquilo anda assim. Comigo eu estive olhando isso durante muito tempo, depois aquilo sumiu. Porque a minha hipótese, e também de um oftalmologista, era que aquilo era um ponto de tuberculose. Entende? Agora, é muita gente que tem. Tem gente que vem aqui e fala para mim assim, não, eu estou tendo uma clarividência. Vê um negócio que entra no meu olho e anda assim. Isso às vezes é tuberculose. Tem nada a ver. E é tuberculose oftalmológica, ocular. Lá dentro, dá uma manchinha. E aquilo mexe. Anda conforme a situação do olho. Agora, eu tive isso uma temporada, fui estudar para ver os processos da tuberculose, estudei ainda mais. Mas agora, no interior, você já pensou? Eu trabalhava em Uberaba. Então, eu tinha muito caso de hanseníase e muita coisa de tuberculose. Agora, a tuberculose tem demais aonde tem muitos contatos de multidão. Onde tem happening, como aqui, onde por exemplo, junta muita gente, isso dá o processo de tuberculose. E dá mais ainda no interior, fora do mar, porque não tem tanto vento nem nada, não se lava tanto, aí piora. Então, no interior, por exemplo, Minas Gerais, tinha muito caso, que é interior. Entende? Existe algumas pessoas que predisponham a ter tuberculose ou hanseníase? Alguma... Não, porque tuberculose, você sabe, você tendo contato com a pessoa, com a opção de coisa, pega mesmo. Contato é imediato, é coisa de pouco tempo. Só assim, ó, a conversa já dá o processo. A tuberculose não é fácil, é brava. Agora, a hanseníase não. A hanseníase é muito difícil de pegar a lepra. Entende? A lepra só pega com convívio. Então, por exemplo, um convívio sexual de algumas semanas, pode pegar lepra. Isso é normal. Todo mundo sabe disso. Eu vi isso, porque eu vi muita coisa disso desde a minha terra, de Monte Carmelo. Lá tinha locais que eram endêmicos, o processo de hanseníase. É tanto que eu aprendi tudo. Lepra, macutena, você tem leproso. Macutena era o nome que se dava para isso. Xingar uma pessoa de macutena era chamar de hanseniano. Está entendendo? Isso era a pior coisa que havia na minha terra. Isso era minha infância. Entende? Tinha casa que a gente evitava, porque você não podia ir lá dentro, ter contato com aquele povo, porque só lá dentro tinha três que eram leprosos. Agora, se você vai ter contato todo dia, que pega. E a coisa mais séria é contato sexual, ou de família, etc. Aí pega mesmo. Por isso que tem família que pega tudo. Todo mundo fica com hanseníase. Entende? Hoje tem muita coisa para tratar, o povo está melhor com isso, mas não é fácil, não. Uma das coisas, por exemplo, eu tinha no Rio umas empresas. De vez em quando aparecia uma pessoa, eu olhava para ela e falava assim, ó, vem cá, vamos fazer um exame que eu estou vendo um negócio em você. Você não tem um lugar aí no seu corpo, não falava onde é que era, no seu corpo que você está insensível, que eu posso chegar com um alfinete e você não vai sentir nada? Assim, como é que você sabe? Aí eu mandava o cara para fazer exame direitinho, acusava hanseníase. Isso é por causa da minha experiência, isso no Rio, por causa da minha experiência no interior. Entende? Agora, tinha gente que às vezes parecia aquele rapaz bonito, um verdadeiro galã, 22 anos, fortão, com a mancha, por exemplo, alguma coisa atrapalhada, que começou na coxa esquerda dele. Aquilo já era lepra. Então, isso é preciso de ver com muita calma. Agora, o processo todo é relação sexual, um leproso. Tem muita gente que pega devido ao processo disso, sem examinar nada. E, às vezes, a pessoa que transmitiu nem sabe. Quem transmite com mais facilidade é a mulher para o homem, não é o homem para a mulher. Entende? Pela minha experiência tudo, de interior, eu vi muito caso assim. Gente conhecida, e aquilo era um drama. Sim. Sabe que era um estigma muito grande o processo da hanseníase e de tuberculose.
interior. Hoje já não é mais tanto assim. Professor, essa percepção que o senhor teve, que só de ter contato com ele, o senhor já percebeu? Não, é porque eu estou tendo contato, estou vendo as coisas, né? Outra coisa, quando eu era mais moço, antes do meu acidente mesmo, eu cheirava a pessoa, sabia a doença dela pelo cheiro. Hanseníase tem cheiro, câncer tem cheiro, doenças, por exemplo, hepática, conforme ela tem cheiro, doenças renais, essas são na cara. Agora, a hanseníase tem, que é uma beleza. Tem uma moça que eu estava no meu consultório, naquela ocasião, pegava tudo. Mas ela se interessou demais por mim. Eu era solteiro. Aí, ela conquistou, na mesma hora, as minhas enfermeiras. As minhas enfermeiras, então, começaram a querer vender a dona para mim. Eu virei para ela e falei assim, olha, eu vou falar uma coisa para você. Chamei as duas de lado, para com isso. Eu nunca vou ter nada com essa moça. Ela está com hanseníase, lepra. Vocês sabem o que é isso. As duas sabiam. Uma delas era até alemã, que depois foi embora para os Estados Unidos, conhecia toda a outra. Já era enfermeira, não sei quantos anos, de grande hospital, tudo isso. Eu disse, mas como? O senhor ainda nem examinou a dona? Não, eu conversei com ela, vocês não viram que ela tiver. Eu garanto para vocês, por causa do cheiro. Agora, fui examinar com calma, direitinho, vi. Ela queria que eu fizesse até uns trabalhos nela para melhorar o processo de ruga, umas coisas. Eu falei assim, ó, você tem que trabalhar com isso. Você vai fazer exame e ver com calma. Ela foi, era batata. Negócio para valer mesmo. Agora, na mulher, aparece mais cheiro. E ela transmite mais. Agora, ó, durma com barulho desse. Depois que eu tive o acidente, você sabe, quando há fratura na cabeça, há um problema da oftalmologia, o processo aqui do cheiro. Então, você perde o processo da entende? Osmia, aquele negócio todo. Então, o que se passa na situação? O cheiro. Com isso, eu perdi muito. Eu não tenho mais a mesma expressão que eu tinha de fazer diagnóstico, tipo cachorro, pelo focinho. Entende? Então, eu perdi o focinho. Agora, que isso tudo ocorre, ocorre. Agora, o que dá mais é lepra e câncer e processos renais. O rim é uma coisa fácil, porque as próprias pessoas da família veem que a pessoa está com um cheiro esquisito. Ela vê logo. E outra coisa, às vezes começa a aparecer mancha, etc. tal, você vai confirmando tudo. Tem uma série de fatores convergentes, você vê logo. Entendeu como é que é? Agora, ó, é muita gente que tem tuberculose, só que tem que ela não se manifesta com grande força. Entende? Às vezes a pessoa só vai saber disso depois de muito tempo. Ela já estava com tuberculose, ó. Então, isso, tem tuberculose de vários tipos e manifestações. Se diga com calma. E devido a essa vida moderna, explosão demográfica, aumenta a população, superlotação por tudo quanto é lado, muitos eventos com multidões, tudo atropelando uma na outra. Isso aí aumenta a tuberculose de uma maneira violenta. Eu acho, por exemplo, que o governo devia olhar mais isso. Eles não olham. Eles deixam acontecer. Eu não sei como é que está agora no hospital. Como é que vocês estão em matéria de tuberculose? Vocês acham que a situação está tranquila? Estão voltando por causa da AIDS. Porque a AIDS enfraquece a pessoa. Com isso, todas essas outras doenças aparecem junto. Entende? É a vida. Sr. Valdo. Pode falar. Aqui na patologia... Desculpe, na efeitologia. O senhor pode comentar o último efeito? Página 40. Os efeitos da paravarredura cosmofisiológica na minimização dos pontos cegos da automundividência multidimensional. O caso aí é o seguinte, quando a pessoa, por exemplo, ela tem muito processo de aprioridade ou apriorismo dela, sabe, o a priori, ela já vem com tudo já, como se ela tivesse com a verdade absoluta. Isso aí cria pontos cegos para ela fazer um exame panorâmico do mundo.
Então, a automundividência dela, ainda mais, mesmo que a física fica furada. Então, a outra multidimensional fica mais ainda. Ela tem dificuldade de entender isso. Então, o que, que se passa? É preciso fazer uma varredura, essa para-varredura, fazer um esquadrinhamento, examinar aquilo tudo direitinho, para a pessoa tirar esses pontos obscuros, essa parte, por exemplo, que está obscurecendo o caminho dela. Agora, ó, uma boa parte dessa turma que eu chamo que é casca grossa, está nessa. Casca grossismo está aqui dentro. Entende? Entendi. Obrigada. Agora, a paravarredura cosmológica ajuda a pessoa a se identificar do ponto de vista da paraprocedência. Então, ela começa a ver de onde ela veio, de que modo que é, com quem que ela veio. Começa a examinar, olhar em torno, assim, ó. Ela vai ver quem é que é amigo dela de muito tempo, como é que é. A paravarredura é boa para isso. Professor. Na página 40, na neosinapsologia, a segunda... É, colocação ali. As neossinapses cosmofisiológicas pró-proex, derivadas da perscrutação da paraprocedência pessoal. Então, você veja, a hora que a pessoa começa a ver isso que eu estava falando, da paraprocedência, ela aumenta as neossinapses e aumenta a visão panorâmica do mundo, a mundividência, a Weltanschauung. Então, melhora. Aqui também entraria essa questão da pessoa já vir com algumas ideias inatas, vem já com alguma informação, ou seja, ela visualiza algo, ela vai estar aprendendo lá no extrafísico, ela consegue trazer isso. Traz. Isso tem relação. Muitos de vocês aqui têm essa manifestação. Agora, o que eu noto é o seguinte, a turma ainda não dá o devido valor para a psiquismo, né? Não dá. Né? Agora, uma coisa boa é que nós estamos todos fazendo força, o Moacir, o Wagner, a Nancy estão falando muito nisso, o Luiz. Isso tudo vai ampliar as abordagens parapsíquicas do povo. E é preciso. A turma não dá o devido valor ainda para isso. Pelo seguinte, é muita gente sofrendo porque não dá valor para isso. Quer dizer, isso é uma burrice, porque se eles soubessem, não ficaria com angústia, problemas, assédio do jeito que passa. Uns assédios bobos. Para quê? Aquilo é muito menor perante aquela pessoa, ela é muito maior do que aquilo. No entanto, ela fica ali, se vitimizando. Devido o quê? Ignorância crassa. Estuda, então, ajuda. Entende? Em fatologia, página 39, poderia ampliar os fatos demandando averiguações através de procedimentos de paravarredura e a elucidação dos fatos a partir do exame parafatuístico. Não é justamente isso que eu acabei de falar aqui. Quanto mais a gente passar o pente fino, pinchar com pente fino a nossa realidade íntima e parapsíquica, melhor para esclarecer tudo a respeito da nossa vida. Tanto a vida íntima como a vida externa. Tanto o contato com os amparadores, como o contato com as consciências perturbadas, como o contato com as consciências perturbadas e as consciências amparadoras. De modo que é importantíssimo o processo da convivialidade. Nesse processo de examinar as nossas tendências, possibilidades e vivências anteriores do ponto de vista parapsíquico. Estou passando por um momento muito interessante na vida. Estou em Nice, na França, viu? Visitando meus filhos que moram aqui. Em menos de 2 meses mudei de casa, comprei carro, dei entrevista na Rede Record de TV Internacional, programa Destino Europa, onde abordei sobre o tema como obter felicidade. Lembrando que todos os programas da Record são de pastores. O dia 7 desse mês estarei realizando uma palestra, só em francês. Sou psicanalista com abordagem junguiana. Já tive programa de TV e rádio no Brasil por muito tempo, em Florianópolis. Agora surgiu a oportunidade de realizar um programa de TV aqui só para brasileiros.
Poderia comentar algo sobre minha situação? É, ó, seu nome eu te conheço. É, o nome dela é Norma Aquaviva. Eu conheço esse nome aí, por causa do processo da televisão e do rádio. Agora, por causa daqui do Sul, né? Agora, olha, é uma boa, se você pode fazer atalhos, a tarefa do esclarecimento, vale a pena qualquer coisa no rádio ou na televisão. Entra nessa, vai nessa. Agora, vê se os pastores deixam isso. Olha o convívio com eles, se você estiver ainda sob a guarda e o manto de assistência pastoral, abra o olho com isso. Em parafatologia, penúltima linha, o senhor poderia dar alguma técnica de que modo fazer o para-esquadrinhamento para palma na vida evolutiva pessoal? A primeira coisa é fazer os laboratórios aqui do CIEC, fazer as dinâmicas parapsíquicas, estudar o processo na Conscius, para ver como é que é. E se a pessoa tem algum problema mais sério, é ela ser evoluciente na OIC. Com isso, ela vai limpar tudo que tem. Porque para a gente examinar por dentro, é necessário fazer o consensograma. Para examinar por dentro, mas extrafisicamente, é preciso de muito mais do que o consensograma. Na sua opinião, quais os requisitos mínimos necessários para conseguir fazer essa paravarredura cosmológica, cosmovisiológica? A primeira coisa, sem dúvida alguma, é uma pessoa persistente e autodeterminada, que ela tem que trabalhar para ver as coisas com calma. Porque a gente não pode pôr a mão no fogo, nunca se sabe como é que é a pessoa, porque tem muita gente que esconde leite. Então, para fazer a varredura, tem que vir tudo a furo. Tem que examinar a pessoa no direito e na esquerda, no avesso e no, né? E também no direito. Então, se examinar isso tudo. O senhor saberia responder quais são os valores de temperatura e umidade do ar recomendado para um ambiente de estudo? Sim. Temperatura, o ideal é mais ou menos 20 graus. E umidade do ar é 60%. Não deve passar disso, não. Olha bem como é que está. Por exemplo, nós estamos aqui agora com 39% e a temperatura está a 25%. Essa está superior, 25,8, então é 26. Uma outra coisa, toda vez que você for ver essas equações, dessas taxas, examina. Aquilo que tiver acima de 5, você conta mais um número. Então, por exemplo, 25,8 é 26. Isso é besteira. Não veja diferente, você vai errar. Com o tempo. Então, tem pessoa que está lá. Não, 22,9. Ela fala assim, qual é a temperatura? 22. Não, é 23,9. Como é que fica? Então, examina bem isso. Agora, eu estou falando aqui, a hora que eu falo 20% e 60% nessas duas taxas, isso é o ordinário que se fala no normal. Mas é aquilo. Por exemplo, hoje eu não sei, lá fora, aqui está falando que está 42 graus. Pode ser, mas o problema é o seguinte, de manhã ainda estava a 35. Quando está a 35, a pessoa não vai fazer exercício físico. Eu fui tomar banho, não andei na esteira, porque o negócio estava mais alto. E outra coisa, eu estou certo, ó, vem para cá, está a 26 graus agora, eu estou transpirando aqui. Essa minha cadeira faz eu transpirar nas costas, é, emprega tudo aqui atrás, todo dia isso. Eu já conheço bem como é que é. Cola, é. Eu vivo pregado na cadeira aqui. Então, a coisa boa para o ambiente de estudo é isso. Agora, ó, você deve ter, presta atenção, além do problema de ter o condicionador de ar, se você está nessa área por aqui ou no trópico brasileiro, é bom você ter um exaustor. E olha bem o exaustor. O melhor exaustor que tem é o barulhento, aquele de 220, que faz barulho que parece que vai entrar o Boeing, vai decolar. Mas aquilo, ele faz mais barulho no início, depois ele suaviza. E isso é bom para limpar o ambiente aí, melhora e você não vai ter nada no nariz, não vai te dar alergia, porque você começando a mexer com muitos papéis, a alergia é inevitável, ela acaba aparecendo. Então, é preciso de abrir o olho com isso. Então, é muito importante, às vezes, ligar o exaustor, às vezes ligar o exaustor e o condicionador de ar, às vezes só o condicionador de ar, depende do que é. Agora, conforme a situação, igual por exemplo aqui, que às vezes nós temos as quatro estações, é necessário também ter
o desumidificador, que é aquela máquina. Como é que chama a máquina? Fargo, que é o nome. Essa máquina que é boa, ela é fora de série. E limpa tudo, e melhora a situação. Agora, ó, se você tem qualquer coisa no olho, que seu olho é o chamado olho seco, não deve ter Fargon em casa. O senhor poderia definir o que são cons magnos e como faz a recuperação deles? O caso é o seguinte, cons magnos são as unidades de lucidez mais avançada da pessoa. O outro nome que a gente dá para isso é mega cons. Então, por exemplo, cons magnos, a hora que você começa a ter lembrança maior, que melhora a sua memória, e a memória, então, você tem retrocognição do seu período intermissivo. Isso é recuperação ou recaptura de cons magnos da intermissão, fora de série. Poderia aprofundar a respeito da repercussão do álcool nas energias? Olha, álcool está na cara, né? Isso é besteira. Evita o álcool tudo que você puder e as pessoas alcoólicas, tudo que você puder. Isso é loucura. Dá tudo para trás. Não vai no bico do sommelier e esse povo todo da prusa que fica defendendo vinho. Manda tudo para a vovozinha deles. Viu? Esnoba esse povo máximo. Mete o pau. É, aqui, Merlot 1922. E a vovozinha vai bem? Entende? É, manda o cara para aquele lugar. Ou seja, a holoteca. Ele examinar o que é álcool. É, e outra coisa, hoje tem médico cardiologista falando a favor, tudo comprado. Eles compram todo mundo com dinheiro do vinho. Ainda tem muito alcoólatra na terra, é demais. Poderia ampliar na efeitologia, página 40, o primeiro item, a mensuração dos efeitos da extrafisicalidade na intrafisicalidade. Os efeitos são o seguinte, você pode medir isso através das suas predisposições. A primeira que tem é o seguinte, o parapsiquismo, ele atua diretamente ou através do paracérebro. Então, ele atua sobre as suas faculdades mentais. Conforme as suas faculdades mentais, você desenvolve mais ou menos as suas manifestações parapsíquicas. Por exemplo, um parapsiquismo que seja intelectual, tem que ter a pessoa que seja também intelectual. Um parapsiquismo que seja mais parapsicomotriz, por exemplo, projeção, a pessoa tem que ter uma boa memória para se projetar melhor. E ela tem que ter disponibilidade. Por exemplo, eu nunca encontrei um bom projetor consciente, homem ou mulher, de uma pessoa que fosse paradona. Aquela autista paradona que não quer. Por quê? A projeção é movimento, é uma viagem. Então, a pessoa tem que se mexer. Há uma dromomania dentro do processo, senão ela não faz projeção boa. Agora, e na segunda linha, os efeitos paraprofiláticos da paravarredura transformada em subrotina parapsíquica pessoal. O caso todo é o seguinte. Aqui, os efeitos paraprofiláticos, eles vêm com o passar do tempo e atuam em cima da pessoa. E se ela aguenta aquilo, faz assistência, pratica Tenex, com o passar das décadas, ela vai ampliando aquilo e aquela condição de consciência começa a se manifestar como consciência. Então, ela começa a aparecer como se fosse uma semi-consciência. Agora, isso aí é uma sub-rotina no início, no passar do tempo pode se tornar uma rotina também. Então, por exemplo, uma prática da TNF de algumas décadas mostra a pessoa aí já caminhando para a semiconsciencialidade e a OFIEX pessoal. Tem que examinar isso. Gostaria de saber se a professora Nancy Trivelato já concluiu o livro que está fazendo a respeito do estado vibracional e se tem previsão de lançamento. Há muitas pessoas interessadas no assunto, inclusive fora da conscienciologia. Seu cartaz está enorme. Hein? Vê o que você fala aí. Alô? Bom,
O pessoal está me cobrando e com razão, mas é assim, estou trabalhando no livro, o livro deve estar pronto, não sei, talvez para o meio do ano que vem, alguma coisa assim. O que acontece que eu quero explicar é meio que, do ano que vem? É, Valdo, um lançamento. É um tratado, então. Não, Valdo. Bom, vai ser assim, um manual prático, mas com detalhes de especificações do estado operacional, da técnica, etc. O que acontece é que eu e Wagner, esses últimos 2 anos, temos uns projetos que têm demandado muito de nós. Então, isso tem sido um pouquinho mais lento do que o ideal. Também o Journal of Conscientiology, que é um trabalho grande para nós. Então, por isso, deve ser mais ou menos para o meio do ano que vem, para não criar falsas expectativas. O que nós temos feito nesse meio tempo é que temos feito alguns eventos gratuitos, assim, palestras menores sobre o evento. Temos dado entrevistas em que, sobre o evento, não, desculpa, sobre o fenômeno. E temos dado entrevistas que expliquem, né? Eu tenho entrevista divulgada sobre isso e cursos, mas claro que é um paliativo a varejo, mas isso até o meio do ano que vem. Nesse ano e 4 meses, você fala com a turma que você está dando uma chance para eles desenvolverem mais o EV, que assim eles vão entender melhor. Mais seu livro. tá bom. Certo? Mas é isso, até o meio do ano que vem deve estar aí, ou antes. Agora, ó, ainda sobre vocês. Amanhã, domingo, 5 de fevereiro de 2012, às 15 horas, no discernimento, os professores Wagner Alegretti e Nancy Trivelato estarão apresentando atualizações completas, imagens e resultados das atividades internacionais da International Academy of Consciousness, e em especial da excursão bioenergética ao Hawaii, quer dizer, o Havaí. Esta é uma atividade gratuita para a CCCI e uma oportunidade de intercâmbio de ideias e atualização. Tudo é boca livre. É, a respeito de paracérebro, vale a pena ir lá. Você me permite um comentário, Valdo, por favor? Pode falar. Que é assim, todas as pessoas que têm perguntas ou dificuldades específicas com o estado operacional, com a técnica da circulação fechada de energias ou da OLV, por favor, escreva, porque para termos certeza que o manual cobre todo tipo de dúvida, porque às vezes as coisas que as pessoas têm dúvida, a gente nem faz ideia que aquilo poderia existir. Então, o e-mail para você fazer a pergunta é ev@iacworld.org. É o website da IAC. Fala de novo que é bom. ev@iacworld.org. Então é IAC, mundo em inglês, .org. Tá bom? E o endereço é EV. Então é isso. Obrigada, gente. Pode falar. Vai em frente. Página 41, na exemplologia. É. Aqui o senhor coloca 2 casos, um parcial e outro integral. A diferença é, o primeiro é restrito, sem o curso intermissivo, e o outro é exaustivo, com curso. Por favor, fale um pouco desse primeiro caso. Olha, aqui eu digo o seguinte. Para a varredura cosmofisiológica parcial, o levantamento pessoal restrito da condição evolutiva durante o período intermissivo da consciência lúcida, com a determinação minuciosa das autorrealizações e potenciais, inclusive parapsíquicos, objetivando a vida próxima, seja na intermissão prolongada ou na próxima existência humana da consciência pré-serenona, sem o curso intermissivo. Então, vamos entender, é a que não tem. Agora, a outra, a paravarredura cosmofisiológica integral, o levantamento pessoal, geral, exaustivo da condição evolutiva durante o período intermissivo da consciência lúcida, com a determinação minuciosa das autorrealizações e potenciais, inclusive parapsíquicos, objetivando a vida próxima, seja na intermissão prolongada ou na próxima existência humana, da consciência pré-serenona com o curso intermissivo. Quer dizer, ela concluiu o curso. Então, ela está consciente. A maioria aqui é desse segundo tipo. Mas a gente tem que atender também os despossuídos do curso. Então, por isso que a gente está colocando os dois. Mas se a gente... Agora, a paravarredura mostra isso logo. Muitos desses casca grossa que aparecem, que têm muita dificuldade de recuperar, não fizeram curso intermissivo. Não são todos, são muitos. É, como ajudar? E se a gente é do caso?
se não fez curso intermissivo? Pois é, ajuda tudo que for possível, né? Passa tudo para eles, aqui que você puder. São os despossuídos, aqueles que não foram ainda agraciados com o curso, por algum motivo, né? Porque tudo é um processo meritório. Agora, não podemos tirar partido disso contra, tem que tirar partido a favor deles. É, porque vai ser uma determinação minuciosa, quer dizer, vai fazer um estudo, uma auto-pesquisa. Vai. E a coisa é a seguinte, quem procura, acha. Quem começa a investigar, acaba chegando lá, fica sabendo o que, é que se passa. É importante. Professor, essa paravarredura, então, pelo que entendi, ela ocorre durante a intermissão. Você analisa... Não, ela pega tudo, até alguns milênios aí para trás da sua vida. Depende de você. Mas você faz essa análise durante a intermissão. E aí na fatologia... Outra coisa boa é o seguinte, que ela começa com você. Depois ela começa pegando o povo que você ama, os entes amados, aqueles mais próximos. E depois ela começa a pegar o segundo escalão, o terceiro escalão. Aí a autorretrocognição alcança um limite inimaginável. Tudo é possível. Dá para dizer que seria policármico ou ainda é grupocármico? Ou depende da pessoa? Não, é policármico se a pessoa é, né? Senão ela fica só no grupo kármico, às vezes com interpretação grupo kármico ainda. Na fatologia, o senhor coloca ali os fatos demandando averiguações através de procedimentos de para-varredura. O senhor poderia explicar um pouco mais, assim, que tipo de fatos, como é que a pessoa faz essa análise na intrafiscalidade disso aí? Como é que seria esse... Eu quero ver onde é que você está falando. É fatologia, na página 39. Na real, toda fatologia, assim... Sim. Ela é curtinha, de repente. Onde é que está isso aí? Na página 39, na primeira página. Você falou tanta coisa que eu estou confuso aqui para ver qualquer coisa. Na primeira página, 39 aí. Sei, eu sei. Fatologia, né? Para fatologia. Não, fatologia, fatologia. Na fatologia? Exato. É. O que, que você quer? O a primeira. Fato demandando averiguações através de procedimento de paravarredura. Sim. O problema todo é o seguinte, acontece uns fatos com você. Por exemplo, você tem uma série de acidentes de percurso. Você precisa saber de onde vem isso. Por quê? Em duas semanas, a pessoa teve 5 processos que ela pode classificar como acidente de percurso. Tem que começar a ver. Os fatos estão chamando a atenção. Mas qual a relação que ela pode fazer com a paravarredura dele? Tem que ver o tipo de acidente, por que foi, o temperamento dela, o que, que ela faz. Tem que examinar a vida toda. Essa paravarredura é o conscienciograma, o paraconscienciograma geral. Tá, analisa sua holo-história, toda a sua holo-memória, que ela pode acessar para poder entender aquele acontecimento intrafísico atual. Isso. Então. Tem que examinar tudo. Tá certo? Uma questão profissional, qualquer contexto, ela pode fazer essa análise mais... Olha, tudo. A pessoa tem que examinar tudo. O caso não é fácil. Ô, Ricardo. Professor. Ricardo. Escuta, aperta esse cara. Escuta uma coisa, você tem alguma novidade se alguém chegou aí hoje? Você está sabendo? Não. Não, eu estou falando é hoje. Professor, aqui no B, em cima. Na página 42, na taxologia, bom, começa falando aqui, segundo as avaliações da autoconscienciometrologia, né? Aí no primeiro item, ali no paravarredura consciencial, tem a segunda parte ali, na segunda linha, né? O esquadrinhamento heteroscópico do interior do soma. Por que... O heteroscópico. Cada heteroscopia, aquele fenômeno que você olha e vê por dentro da pessoa. Mas por que não há autoscópico? Autoscópio é da pessoa, ela mesma vendo nela. Mas não é o problema é que eu chego lá, ela não vê nada, pois ela está precisando de varredura, quem vê de fora. Então eu vejo e falo assim, você está com alguma coisa por causa disso. Ela só vai ver quando ela melhorar, quando ela não precisar de autovarredura. Não, porque... Autoscopia é a pessoa que olha para dentro e vê ela mesma. E se ela não tem essa capacidade, se ela está nessa condição,
Não, pensei porque esse justamente negócio de otoscopia não é nada assim fácil, não. O povo pensa que é. De vez em quando a turma escreve aqui que está vendo os outros, etc. Não é tão fácil assim, não. Precisa ver com calma. Já pensou, se isso fosse fácil, a gente ia dar um jeito de dar aula para a pessoa evoluir isso dentro da medicina, dentro da psicologia. Chegava a pessoa, você passa, não precisa ir no raio-x, você já passa tudo. Isso aí não é fácil. Acontece. As coisas são sérias. Mas não é assim. Agora, quem está começando, tira o cavalo da chuva, não vai ver nada disso. A pessoa não enxerga nada, agora vai enxergar dentro dela. Muito difícil a otoscopia. Entende? É caso que envolve problema de descoincidência, de ectoplasmia, de efeito físico, doença grave, tem uma série de coisas. Conexão com o aparador, com o negócio mesmo, não é fácil. Mas assim, é por causa do enunciado aqui, que você coloca segundo as avaliações da autoconsciometrologia. No caso, teria o diagnóstico de alguém para a gente fazer... Para fazer essa varredura, vamos falar franco para você. O ideal é pegar tudo que seja sensoriamento que nós temos dentro da conscienciologia. Consciencograma, conscius, consciencioterapia, você está entendendo? Conforme, se é criança, tem que ver evolução. Se é rapaz, moça, tem que ir nessa Invex. E outra coisa, a Conscius tem que entrar lá, o Consim Cobaia, fazer 10 vezes. Depois, tudo quanto é laboratório, conforme o laboratório, dependendo da pessoa, fazer 10 vezes aquele laboratório. Ela aí chega lá. Isso eu garanto. Agora, o povo que quer isso, para amanhã cedo, não vai conseguir nada. Para a varredura não é fácil, não. Por isso que eu estou só trazendo isso agora, eu nunca falei muito nisso. Isso aí é bem avançadinho, exige muito. Valdo, na letra A, você nesse ano agora, você está trazendo alguns herbetes cuja especialidade é intermissiologia. Sim. Qual a relação disso com a proposta, a meta de desperticidade em 3 anos? É total, né? A base é tudo isso. A desperticidade tem relação direta com a PNF e o FIEX. Existe uma equipe de amparadores diferentes que está atuando a partir dessa meta? Tal. No Eu grupo? Nunca vi tanto amparador e tanta diversificação deles como atualmente. Alguns de vez em quando somem, vêm outros no lugar, etc. Tal. É um monte de gente, toda hora a gente está vendo aqui. E tem muitos amigos que estão chegando agora. A última agora que está acontecendo comigo, hoje eu estava falando com o Pedro, que o enumerador mandou que eu fizesse uma listagem de todos os escritores laterais, adventícios da minha vida. Aqueles que eu tive contato. Agora, já estou começando a saber por que a situação. Mas, por exemplo, Mário Palmeiro, Ponte Miranda, o Hermínio de Miranda, o Hernani Guimarães Andrade, o próprio Chico Xavier, o Wallace, o Inácio Ferreira, aqui, ó, o Augusto Cury, o Vasconcelos, o Pierre Vaio, o Fernando Sabino... Fernando Sabino é tanto um cara que, a última vez que eu encontrei com ele, eu apresentei a Graça para ele, que a Graça queria conhecer de todo jeito. Agora, Ziraldo, o Alberto Pascalini e outros mais desse tipo. Tem mais um monte aqui. Inclusive aqueles que vieram aqui. Paulo Coelho, Domênico de Maggio, que esteve aqui. O Rodrigues, lá de Belo Horizonte. O Herculano Pires. O Zeus Vantuil. O Juca Chaves. Conheço até o Juca Chaves, com tudo que eu já escreveu. O Elias Barbosa, que faleceu há pouco tempo, o Marcelo Souto Maior, o Domingos Meireles, que é esse que de vez em quando vem aqui e visita a gente, o Gaspareto, a Zíbia, esse povo todo. Mas agora, o que eu estou querendo ver são os adventistas mesmo, inclusive fora do movimento espírita. Agora, o que eu já vi, que eu preciso de ver é o seguinte, aquele que eu tive contato direto, com força presencial, nem que seja uma vez. Então, por exemplo, aí entra o caso do Drummond de Andrade, que eu vi de perto. Tem vários desses poetas, sabe? Professor. Da época que eu conheci no Rio, que eu frequentava muitas livrarias, acabavam apresentando a gente para esse povo. Agora, o negócio, eu tenho que ver aquele que um saber da existência do outro. Então, é só esse. Aquele outro que a gente chegou perto, mas que não sabe, a gente deixa para lá. Agora, um escritor que seja publicado, um comunicador permanente. Porque quem publica, se o livro é bom, ele é um comunicador permanente. Ele morre, o livro continua. Agora, os efeitos cronêmicos das obras da pessoa.
os reencontros extrafísicos com esses dessomados. Então, o que eles estão querendo ver é preparando o Zéfiro para o que vem na frente, desde já. Agora, outra coisa muito séria é o seguinte: todo homem tende a tornar-se controvertível, notadamente se ele tem uma vida pública. Agora, um dos que tem mais é justamente o escritor. É político e escritor, são os que tem mais controverso. Então, estudo é uma coisa séria dentro do problema aí que eu estou vendo. Eles mesmos me pediram para examinar isso, para ajudar o processo de ajuda, de auxílio. Por exemplo, tem um desses do passado, ainda bem que eles estão pedindo, são esses adventistas dessa vida. Então, por exemplo, o Rousseau é meu antigo do passado, Balzac é meu antigo do passado, assim tem vários, está entendendo? Mas não são esses, nós queremos ver os da agora. Agora, por exemplo, eu vou também fazer o exame de quem publicou muitas obras, dezenas de obras, assim, às vezes centenas, tipo Chico Xavier, Ponte Miranda, entende? Isso aí é preciso examinar como é que é. Agora, tem uns que eu não desejaria colocar na lista, não, porque tem uns aspectos meio sombrios que eu não desejaria estar mexendo muito, não. Mas ele falou, não, você põe tudo que você passou por perto. Quer dizer, tangenciou aquela consciência, é bom que eu guarde para saber o que é. Estudo é processo com os amparadores. Através de mim, eles querem melhorar o processo de assistência. Entendeu? Os verbetógrafos caso contato. Entram nessa lista? Hein? Os verbetógrafos não, entram não, nessa lista? Não, é, vocês aí são de casa, né? Isso aqui é contemporâneo, conterrâneo. É o adventista, é o lateral que eu falei. Esse é que eu tenho que ver. Entende? Então, tem muita gente. Ainda tem que pensar isso muito. Esses são os candidatos ao curso intermissivo próximo? Quem sabe? Quem sabe? Tudo é possível. Agora estão de olho. E você sabe, se a gente teve contato, eu tenho mais rapport. Então, quer dizer, o Zéfiro pode funcionar melhor. Eles já estão vendo o que pode fazer. E outra coisa, escritor é muito sério, por causa do processo do autorado, o problema mental somático, o nível que tem de discernimento. Isso tudo é seríssimo. Agora, eu tenho mais gente, eu preciso estudar. Tem uns professores, por exemplo, que eu tive contato na universidade, aquele negócio todo, inclusive gente de história. Tem outro que foi meu professor, por exemplo, de português, que era uma cabeça. Entende? Isso tudo tem que pôr. Esses autores, eles têm mais possibilidade com auto-revezamento, mesmo sendo adventícios, mesmo sendo não, paralelos. Não é isso. Eles têm, às vezes, não é só auto-revezamento. Eles têm a forma holopensênica. Ah, claro, favorável. E essa forma quase sempre tem contato com o processo, vamos dizer, mental somático mais sério. Então, por exemplo, se não é uma coisa apenas de literatura, mas que entra algum processo técnico mais na sério. Obra dele, algum problema histórico, algum processo de drama mais sério, de pesquisa. Igual o Zola, Emílio Zola, por exemplo. Como é que fica? Então o negócio pode ir longe. A gente não sabe como é que fica isso. Então, nesses círculos literários antigos que existiam, né, aqueles círculos, tem muita gente com essa perspectiva. Agora, eu preciso né, pensar, por exemplo, na área de medicina, eu tenho vários. Tem aquele nosso amigo que veio aqui, o Struzza, você lembra dele, o Struzza? Que é um cirurgião. Fez livro com vitamina e tudo. Tudo isso é... Aquele que desenhava gibi, que me conhecia por causa do gibi, que ele foi lá em casa para ver. Hoje é um grande médico. Pois é. Tem vários desses. Por exemplo, tem esse que está trabalhando até hoje lá, que na década de 70, faz 40 anos, ele me ajudou a estudar o negócio do propanolol, é o Kerman. Ele tá atendendo os outros no Rio. Teve uma pessoa aqui que ele atendeu a semana passada. O Kerman é aquele que foi boxer. Bom, e ele se tornou muito meu amigo. Eu preciso ver o que é que ele fez nesses anos todos, que eu não sei o que, é que ele escreveu. Tem que ver depois na internet. Só nessa questão, as inter-relações que nós estabelecemos com lucidez, entendendo que a gente vai encontrar novamente essas consciências depois, essa lucidez dessas inter-relações faz com que a gente esteja melhor preparado para... Para um o que futuro deve trabalho, para a como... segunda de soma, para a recepção extrafísica, para o trabalho para assistência depois da de soma. Mas para um futuro trabalho de policarma?
Estude já é o caminho da policarmalidade. Às 9 horas, ô Ricardo, é às 9 horas? Só às 9. Então tá. Ok. Professor, obrigado. Valdo, quando a gente está fazendo essa depuração sistemática do Código Pessoal de Cosmoética, que a gente vem fazendo a depuração, a atualização, cada vez a gente se aproxima mais da raiz intermissiva para fazer esse, essa cosmovisão aqui? Porque na raiz intermissiva, por quê? Porque quando a pessoa começa a pensar com maior profundidade e mais nitidez, limpidez de pensamento sobre o processo da cosmoética, ela está se reportando ao problema das comunex mais avançadas. Isso diz respeito ao problema do curso intermissivo, o campo, do campus do curso intermissivo e tudo mais, porque é um ambiente que era equilibrado, um ambiente de harmonia. Então, a coisa... É uma volta ao melhor. A volta ao máximo que a pessoa poderia alcançar. Aquilo que é... Então, outra coisa séria, recuperação de cons. Está na cara. Então, é muito séria a varredura, é muito mais do que eu estou explicando aí. Eu expliquei aí, ó, só fiz 5 páginas de propósito. Outra coisa, não fiz muito mexer para baixo e para cima com a situação. Você veja bem, eu não coloquei só 9 máximos. De propósito, a pessoa pensar, para não confundir com outros. Porque se a gente põe muita coisa, a pessoa fica naquilo que ela reconhece. Ela não vê aquilo que nós estamos falando. E há uma tendência de pensar que no verbete, essa repetição exaustiva, é que é tudo a mesma coisa. Agora, ó, só que é muito diferente. Na mega análise, eu coloquei 21 itens. É mais ainda do que o João Paulo fez. Ele fez muito menos do que isso. E outra coisa, eu não coloquei tudo. Só de alto, aqui eu estou falando, em autorrealizações, autoconsciência ou metrologia, auto-paraprocedenciologia, que é uma das coisas mais sérias que tem, e a auto-mundividência. Então, tudo que é grandão da pessoa de alto nível está aí dentro da varredura. Agora, o que eu penso é o seguinte, e é por isso que eu estou escrevendo, é que a turma aqui, de modo geral, vocês já estão predispostos a entender e conseguir essa varredura. Você já consegue isso. Se vocês melhoram, melhoram outros. Se muitos aqui vão fazer varredura, isso vai contagiar os outros que ainda não fizeram. Porque uma coisa puxa a outra. A hora que essa turma começar a fazer uma varredura maior, todo mundo vai se enxergar como se estivesse na multidimensionalidade ou na extrafisicalidade, ou olhando a situação. Porque muitos vão localizar, identificar quem é quem, por que que é. Então, isso que eu estou falando hoje, que é uma coisa rara, que todo mundo fica de olho, igual isso que vai acontecer agora em fevereiro, nesse mês, lá com o Loche, o problema da personalidade consecutiva, tal, isso vai ficar banal. Vai ficar pequenininho, vai reduzir tudo, devido ao processo da abordagem mais ampla. Agora, por aí vocês veem como é preciso de criar um local igual a Cognópolis. Do jeito que o Wagner está fazendo lá, fazer uma holoteca do jeito que ele está fazendo. A holoteca, do jeito que a Nancy falou, já tem 1/4 da nossa em matéria de livro. Se lá já tem mais de 20 mil, aqui tem 80 mil. Agora, se de fazer com o tempo, é aumentar os artefatos saber também. Agora, com isso, o povo vai aparecer lá e a Cognópolis vai ser constituída. Cognósticos portugueses, com certeza. Ora, pois, por que não? Isso tudo vai acontecer. Professor, aqui no B, a paravarredura, ela é inicialmente um processo da consciência com ela mesma. O que, que é? A paravarredura é inicialmente um processo da consciência, ela com ela mesma, sozinha, sem supervisão? Não, em primeiro lugar é ela. Se ela tem assistência, pode ser comparadora, ajuda. Se ela tem muita assistência, pode ser que até os amigos aqui ajudem, porque o amparador vai através do outro fazendo falar para você. Evoluciólogo? Não, está longe ainda. Ah, também tudo, até serenão, existe esse povo todo. Outra coisa, depois até o cachorro da casa pode te ajudar. Tudo é possível, entende? Irmã.
Pegando esse gancho aí na página 39, na parafatologia, a paravarredura pangráfica e a parafenomenologia assistencial. O problema todo é o seguinte: a pangráfica é a hora que você vai fazer aquilo com, envolvendo todos os fenômenos e condições que tem em torno da sua vida. Agora, então, aí vai começar a aparecer uma abordagem cosmovisiológica, panorâmica, mais ampla. Então, a parafenomenologia, ela vai ser caminhar, é óbvio, para a interassistencialidade. Então, é o que acontece aqui. A paravarredura, ela vai fortalecer a mini peça do maximecanismo. A pessoa vai ter mais confiança no que ela faz, vai ter mais autoconfiança no taco, na determinação do trabalho dela, ela vai se organizar melhor, ela vai ter muito mais rendimento e eficácia naquilo que ela faz. Isso, há uma ampliação generalizada, entende? Maior na vida da pessoa. Agora, vocês têm que lembrar o seguinte, não fique pensando que isso está longe de você, não. Raciocine que isso está próximo, depende de você. Então, começa a se mexer nesse aspecto para vir o resultado, para aparecer o resultado. Professor, aqui no B. Aqui. É, quando uma pessoa manifesta uma hipotética ou possível psicofonia, como que você diferencia se isso é de fato uma psicofonia ou se isso é um surto psiquiátrico? Pela comprovação depois, se os fatos são corretos, eles vêm, se repetem, eles se reafirmam, revalidam, convalidam, ratificam a realidade. O processo é a pessoa insistir. Se ela insiste, vem tudo. Agora, ali vem não só os fatos, mas vem o amparador, vem o, aqueles que você já assistiu, vem te ajudar. É um monte de situação. Por exemplo, se... Agora, por exemplo, se a pessoa, estou falando isso tudo, quem pratica TENEPS. Agora, por exemplo, vamos supor que amanhã tem um OFIEX. O OFIEX, aí abriu tudo. Entendeu? O processo fica extrafísico, aí fica tudo mais fácil. Por exemplo, se a pessoa está passando ou não por um momento de crise de vida, isso fala mais a favor de um ou de outro? De psicofonia mesmo ou de um surto? Não, aí depende do nível de mérito que a pessoa tem. Né? Se ela está passando um momento difícil, mas aquilo é uma crise de crescimento auto-reconhecida, que ela minimiza os efeitos daquilo, ela vai longe, ela pode ter tudo isso, assistência de todo tipo. Que o mérito vai aparecer também para a pessoa que é capaz de receber uma informação de uma maneira edificante, construtiva, que tenha efeito. O amparador não vem dar uma informação, uma comunicação para alguém, uma pessoa que não está preparada para receber. Então tem que ter o mérito. O mérito, às vezes, é mais da recepção propriamente dita. A pessoa não está gabaritada para entender isso. Então não adianta perder tempo com isso. Por isso que a gente fala, vamos estudar. Vamos estudar, vamos ler, viva a leiturofilia, a leiturologia, estudar bastante. Isso é importantíssimo. Quanto mais estudar, melhor. Melhora o nível do amparador. Por isso que a turma da TENEPS, eu falo, quando a pessoa começa a perceber que está mudando, mudou o amparador, precisa saber por que mudou. Baseado em quê? O que houve de desenvolvimento, de melhoria, de progressão dentro do trabalho assistencial da pessoa. Isso tudo pode ajudar. Entende? Professor, a gente poderia dizer que a paravarredura cosmovisiológica seria uma autopesquisa levada ao extremo, porque ela faz uma análise... Não, eu ainda não acho que seja, não. A cosmoconsciência, por exemplo, o fenômeno é muito maior do que isso. Mas ela é o início desse processo. A autocosmoconsciência. Não, tudo está dentro da escala, né? Uma hierarquia de manifestação. São patamares, etapas. Mas ainda não é isso que você está falando, ser o máximo, não seja, não acho que seja, não. Está engatinhando, indo bem, é por aí. Porque em termos de conscienciometria, ela parece ser um máximo para a pessoa. Né? Recicle e preserve. O caminho é esse, está na sua camisa. É. Está na camisa. Tá? Agora, está escrito lá direito, não é em cima do coração, né? É do outro lado. É. É mais mental somático. Então. É.
Saiu do psicossoma, foi para o mental soma. É. A gente entende. Viu? O senhor poderia esclarecer e ampliar dentro de numerologia, página 40, segunda linha, a paravarredura prosêmica e cronêmica. O problema todo é o seguinte: paravarredura prosêmica é aquela que diz respeito ao espaço, aquilo que seja próximo a você e dentro do holopensene, da atmosfera que trabalha. E a cronêmica é o que diz respeito à cronologia, ao tempo, aquilo então que está, o tempo que já é o passado, ou o presente que já é futuro. Então tem que examinar isso aí para ver como é que fica. A paravarredura é influenciada tanto por uma coisa como por outra. Por que existe a necessidade da vida no corpo físico, sendo que poderiam ter todo tipo de experiência extrafisicamente? Não pode, bobagem que está falando aí. A gente não pode ter todo tipo de experiência extrafísica, não. Lá é o seguinte, se você está num ambiente que todo mundo ainda está pensando mal, você está na baratosfera. Ali, cada um está chupando o olho do outro. Então, não resolve nada, é pior do que aqui. Se você está num ambiente mais elevado, aí a situação é diferente, você já está entendendo todo mundo. Mas você tem que vir socorrer as suas vítimas que você deixou para trás. Isso é só aqui. Porque às vezes você nem consegue fazer nada na baratosfera. Então tem que vir nisso aqui, porque isso aqui é filial da baratosfera. Eu não sei se você entendeu, faz força, mas é por aí. Eu já respondi para ele, aí eu não sei quantas vezes certas coisas para essa pessoa. Em tertúlia anterior, o senhor comentou sobre depressões profundas, citando pessoas que se prostram dentro do banheiro, por exemplo. Estou tendo consciência que vivo esse processo de prostração desde os meus 12 anos de idade, ou seja, tenho 10 anos nesse ciclo patológico. O que poderia fazer para romper definitivamente com isso? Da psicanálise à psicologia transpessoal, não encontro nenhuma linha de abordagem que me auxilie profundamente. Não. Você tem que estudar a egologia, é você mesmo. Isso aí é autoassédio. Depressão, antes de mais nada, todo tipo, é autoassédio. É a pessoa mesmo que está assediando a si própria. Isso é besteira. Então, dá um jeito de acabar com isso. Que tal você pensar nos outros? O que você faz para ajudar os outros? Você faz alguma assistência? Que tal você ser voluntário de uma obra de assistência social, escolhe e vai trabalhar pensando nos outros? Você vai esquecer seu egão, você melhora. Faz exatamente 12 anos que você só pensa no seu egão. Por isso você está deprimido. Aqui onde vivo, na Itália, tem o maior índice de umidade. Na cidade que vivo agora, tem muitas árvores e fica em uma montanha. Gostaria de saber até que ponto pode atrapalhar o desenvolvimento energético da pessoa. Não, aí tem que ver, né? Tem que examinar como é que está o gelo, nevasca, neve, frio... como é que está a umidade do ar? Tem coisa muito mais séria do que esse negócio de ave e montanha. Tem que ver o que é que tem no ar. É a holosfera geral. Tem que examinar isso. Sou nova nos estudos da conscienciologia. Tenho pouco mais de um mês que venho estudando diariamente, fazendo reciclagem diversa na minha vida. Tenho reparado algumas sensações físicas e gostaria que me esclarecesse o seguinte. Quando estou assistindo a tertúlia, fazendo a TENEPS com determinadas pessoas, sinto alguns processos, aceleração dos batimentos cardíacos e sensação de frio na barriga, algo no umbilico chakra. Também sinto os pés mais quentes e minhas mãos também. Pode me explicar as possibilidades que envolvem esse processo? Sim, você está desenvolvendo, tem que entrar, é assim mesmo. Isso mostra que você tem parapsiquismo que está mais ou menos aberto e que você pode caminhar para muita coisa muito melhor. Agora, tem que ir anotando essas coisas todas, coloca tudo no laptop e continua fazendo suas experiências. Esse é o caminho, não tem outro jeito. Agora, tudo que você está falando aí faz parte do serviço. Anota tudo, coloca o jeito que foi, como é a sensação, a vivência daquilo, aonde foi, o dia que foi. Isso tudo ajuda. Por enquanto, parece que não tem nada. Daqui a um ano, isso vai ser importantíssimo para você. Você está engatinhando, vai com calma. Um mês não é nada. Aí, hoje eu estava falando que é gente nova todo dia chegando, olha aí. Tudo é jejum, né? É o povo novato que está chegando. Aqui na página 42, na taxologia, lá no número 5, você pode falar mais ali sobre o rastreio para geopolítico? Para varredura, para contextual. Isso. O rastreio para geopolítico.
analítico das condições extrafísicas do momento evolutivo e a identificação das paras com causas dos fatos. Então, vamos entender como é que é isso. Você está em um determinado lugar. Então, você vai ver por que é que você foi colocado ali dentro. Qual a relação daquilo com a extrafisicologia? E naquele momento evolutivo do trabalho que você está fazendo. Para você identificar quais são as causas extrafísicas que levaram àquela condição da sua vida atual. Agora, aí você tem que estudar tudo. O que você é homem? O que você nasceu nessa família? Qual foi a sua infância, a sua adolescência? Qual é a influência da mesologia em você? Qual é a sua profissão? Estuda isso, você tem que começar a fazer o levantamento para chegar nisso. Agora, é o rastreio para geopolítico. Agora, depois você vê, dentro dessa comunidade, o que você faz? Qual a influência que você exerce? O que é que essa comunidade faz com você? Você está bem adaptado nisso ou você está contra? Ou você é aquela pessoa que veio do Rio e mora aqui e está danada a vida de morar aqui, está doido para voltar para o Rio? Isso tudo tem que examinar. Tem gente que é assim, só pensa na praia, só pensa, está entendendo? Aí eu falo, quando a pessoa vem e fala, você está pensando nos assaltos, você está com vontade de assaltar, qualquer coisa te assalta aqui. É só para fazer o ambiente, para parecer com o Rio de Janeiro. Né? Outra coisa, poluição. Aqui não tem a poluição que o Rio tem. O Rio está mais poluído que São Paulo. Então, estou explicando isso tudo. E ninguém pode falar nada sobre isso, porque eu estou com isenção absoluta, porque eu tenho vários imóveis no Rio. Se fosse para fazer propaganda, eu estaria fazendo propaganda a favor dos imóveis, não é isso? Para valorizar os imóveis cada vez mais. Não, eu falo pró ou contra, seja o que for, é a realidade, são os fatos. O negócio está aí. O que você acha? O que você não entendeu disso aí até agora? As para com causa você entendeu, né? É a vida. Agora, ó, você na sua lá, você não colocou para geopolítico, você não pôs, foi? Pois é. Essa você passou. Professor, aqui em cima. Para com causas também você não pôs. B, aqui em cima. O item 3 da taxologia, você poderia dar uma aprofundada? Para varredura holo-mnemônica. A pesquisa retrocognitiva da realidade holobiográfica das consciências e grupos e a identificação das influências da dinâmica atual. Aí o problema todo é o seguinte, é você examinar a sua genética dentro do processo das suas biografias anteriores, das suas vidas, retrovidas, retrosoma, retroexistências. E agora, examinar primeiro você, depois as pessoas da sua família, depois o seu círculo consciencial. E identificar as influências da dinâmica atual. Então, por exemplo, olha bem qual é a manifestação maior de profissionais. Você está dentro de que área profissional que predomina mais na sua rede social? Isso tudo é importantíssimo para examinar a situação. Com isso, você vai ter mais consciência do processo. Entende? Agora, depois vem a averiguação de retrofatos e retroparafatos e a reconstituição da história e da para-história, série exológica, particular e coletiva. Aí é quando a pessoa já ampliou tudo. Então ela tem uma visão maior de tudo que está em torno dela. A vida nessa hora, a vida humana ficou desse tamanhozinho. Perante a realidade que ela vê, aonde ela está, aonde ela foi colocada, o que é que o destino levou a ela e reserva para ela. Ela já tem ideia disso tudo. Entende? Aí já é um nível mais avançado de abordagem. Valdo, quando você tocou nesses autores adventícios, você falou da atuação futura do Zéfiro. Você podia ampliar isso? Como é que não, ele vai atuar? O caso todo que ele está falando, o problema todo é o seguinte, eles já querem que eu comece a estudar esses autores, como é que são, porque muitos deles já dessomaram, porque eu tinha muito contato com gente mais velha do que eu. Né? Então o povo já foi embora. Quando eu chego nos 80 anos, tem vários desses meus amigos que devem estar com 110, até 120 anos aqui. É lógico que eles não estão aqui mais. Porque o povo está vivendo até 120, mas raramente. Estão vivendo até 100 anos. Aí já está começando a ficar mais um número maior. Mas isso, 100 anos são só 20 anos também. Muita gente já foi embora.
E outros, tem alguns desses que estão vivos, mas que não saem de casa, estão presos com isso, com aquilo, já são inválidos, têm uma certa invalidez, uma insuficiência, né, somática. Então, estuda para eu ter contato com essa situação, para ver o encaminhamento. O que, que eles estão fazendo? Eles já querem me ajudar. Porque se amanhã eu der sono no meio desse povo, você sabe, ninguém perde ninguém. Como é que fica? Nós vamos ter contato. Agora, o contato, como eu estava falando, eu vou repetir aqui para você. Se eu tive contato direto com ele, tinha um problema da força presencial. Um ficou sabendo da existência do outro. Então, isso é muito sério. Em matéria de contato oportuno, de assistência. Entende? Agora, eu sei dessas coisas já há algum tempo, cada UFIEX. Agora, esse contato se vai ter como o Zé lá no extrafísico, é isso? É, como o Zé lá, aqui é só o Valdo. Mas é, também do extrafísico para o intra também. É. É o Zé é o meu alter ego. Mas é do extra para o extra ou do extra para o intra também? Não sei. Sei, não, mas aí entra e depende do que é que a gente pode fazer, né? Agora, quando é o Zéfiro, eu vou ter as minhas retrocognições, então eu não vou ver o escritor. Eu vou ver quem é que aquela consciência representa em matéria de escrita. Porque às vezes eu conheço o cara que já escreveu 3 livros diferentes em 3 vidas diferentes. Então como é que fica? Você entende? Aí tem um monte de gente assim. E aí tem bastante. Agora eu quero é começar já a pensar nisso desde já, que é o que eles recomendaram para mim, para eu fazer atração. Eu vou fazer a vocação desse povo. Aí eles podem assistir desde já. Eles estão abrindo meu caminho, estão me ajudando antes de acontecer. E você já levantou a maioria? Nada. Isso foi essa noite que eu comecei a tomar conta. Agora, eu tenho uma relação de gente anotada. Eu preciso ver. Você sabe, eu tenho relação de tudo, né? Você pensar, eu tenho um rol, uma enumeração, uma listagem. É uma loucura a minha vida. Mas aí vai entrar todo, desde que você, vamos dizer, era garoto, até agora, tudo esse pessoal. Não, tudo que eu lembrar, né, que eu ver, né? Tem muita gente. Eu estava lembrando, por exemplo, tem uns Veloso lá da minha terra, preciso saber, são vários irmãos que escreveram o livro sobre Monte Carmelo. Como é que fica? Tem, por exemplo, o meu primo, aquele que me escreveu um dia aqui, que está nos Estados Unidos, ele queria escrever um livro também sobre Monte Carmelo. Pode ser que seja o primeiro livro dele, porque eu nunca vi mais. Eu preciso de ver na internet, depois se tem. É o Rivail França. Então, esses todos eu tenho que fazer uma relação. O Rivail é da mesma idade que eu, já tenho 80 anos. Esse foi meu maior amigo de infância, logo no início, na primeira infância. Tem autores... É meu primo primeiro, esse aí. Até de Foz deve ter, que tem autores adventistas aqui de Foz também. Né? Não, aqui eu tenho vários, né, que nós conhecemos aí, que a gente conhece, por causa das feiras do livro, né? Aí nós já conhecemos alguns. Agora, ó, eu para ver isso, eu já falei com o Pedro, tem uma saída, qual que é a saída para mim? Tem um jeito. Eu dou um pulinho na holoteca, vou olhando os livros assim, é que eu vou ver. Tem dezenas de caras que se eu conheci. Se identifica na hora. Né? Entende? Isso aí vai ser muito mais fácil. Val. E outra coisa, no Holocico tem o nosso povo. Se eu quiser ver, na mesma hora, porque tem a maioria dos livros, nós temos lá, da turma adventista. Sabe? Adventista não é protestante, não. Estou falando aquele que é lateral. Adventista que está na... Essa listagem desses, letra A, letra A aqui em cima, esse trabalho desses escritores já é uma possível atividade prática do curso de evoluciólogo? Não, eu ainda estou longe disso. Não estou nessa, não estou com essa bola cheia toda. Não confio nisso. Ainda preciso de muita coisa. Eu me conheço um pouquinho mais do que isso. Não é não. Agora, o processo todo é o seguinte, isso aí é devido ao grupo assistencial do Zéfiro. Quer que eu te fale, Franco? Muitos desses caras, o Zéfiro já teve contato antes. Então, nós queremos agora é confirmar o que é que deu depois disso, porque muitos do Zéfiro já trabalhou antes deles virem. Se não trabalharam bem, como é que fica? Então, a gente já pode entrar depois
sobrepairando o processo, por cima mostrando a realidade que é. Se a pessoa fez muito bem, você vai bater palma. Agora, se não fez, fala assim, vem cá, nós não tínhamos estudado isso, assim, como é que foi? Então, eu vou ficar up to date, totalmente atualizado para conversar com esse povo. Muitos de nós que estamos aqui hoje, é em função do trabalho do Zéfiro no passado, e é que estamos alguns, aqui hoje. Não é muita gente isso... assim, é mais do transmentor do que do Zéfiro. É mais da monja do que do transmentor, você tem uma ideia, e por aí vai. Então, nesse processo do A Fila Anda, né? Então, mais para frente, alguns de nós... Moda. Então, Sana, o processo da moda, A Fila Anda. Então daqui a fila anda em todos os setores, a respeito de todas as pessoas, inclusive dos assediadores. A fila anda. Está melhorando os tipos de mega assediadores. Estão ficando cada vez mais prêmio Nobel. Ah. Então, se a gente aprender direitinho aqui, no intrafísico, vai ser mais fácil extrafisicamente a gente participar desse tipo de trabalho? Quanto mais lucidez você tem aqui sobre os processos, que sejam cosmoéticos, evolutivos e prioritários, que possam afetar lá, ajuda todo mundo. É isso que ele quer dizer para mim. O jogo é aberto, o jogo é franco, é nu, é cara a cara, impactante. E o divisor... impacto frontal. O divisor de águas nisso é o FIEX. O FIEX é uma das coisas. Mas agora, o outro é semi-consciex. Então, por exemplo, o meu caminho é semi-consciex. Semi-consciexualidade. Isso aí pode me ajudar. Porque é tanto que Doc, ele me falou, eu agradeci a ele. Ele falou assim, eu estou no caminho da semi-consciex. Isso aí vai me ajudar. Desses escritores antigos que você teve contato, teve algum com o Arthur Conan Doyle? Arthur, o Arthur Conan Doyle, o Sir Arthur Conan Doyle, que escreveu Sherlock não, Holmes o Arthur Conan e depois Doyle, aquele sim, monte ele de era livro. Espírita, tinha aqueles troços todos, tinha os negócios lá sério. Materialização. E outra nós coisa, estamos estudando. Ele fez coisas. Uma opção de besteira também na história. Gosto das fadas, tirar. Né? Com as fadas, negócio da história fadas, das fadas. O negócio da fada é terrível. Essa é foi forte essa da nisso fada. Aí ele claudicou. Ele queimou a então, isso tudo queimou a ficha dele. Dele. Agora, tudo é para você de ver, né? Mas ele ajudou muita gente. Tem um que o Zéfiro mexeu. Muito sério. Quem foi? E olha, eu não, aí, ó, fui falar nele, ele está aqui. Agora, ele já teve, parece, uma existência até no meio depois disso. Mas é também dessa época. Mas é ele, ó. Aqui, ó, a energia, presta atenção. Ó, aqui o negócio do banho. Esse é muito forte. Mas é da minha área e é da área do Roberto. O Roberto não está aí agora, não. Maurice Maeterlinck. Entendeu? É esse. É esse cara aqui. Esse eu conheço, ó. Eu comecei a descobrir os negócios dele, ainda era rapaz, na ocasião. Uma outra coisa, ele teve algum interesse no processo extrafísico, mas aquilo não prosseguiu devido às abelhas. As abelhas não deixaram. Não é porque as abelhas morderam o cara, é que ele estudava. Ele estudava abelha, formiga, uma opção de coisa que o cara fazia. Você já viu falar nele? Maeterlinck. Agora, Maurice, dado o francês, quando eles falavam, é Maurice. Não era bem francês, ele era de outra origem. Mas não é francês. Mas o primeiro nome é Maurice. Eles falavam Maurice. Agora, esse é do meu povo do passado também. Entendeu? Mais do que o Sherlock Holmes. Mas ele também era superior a esse povo todo. Agora, o Conan Doyle era mais um... Ele fez muita literatura, aparecia muito, né? Por isso que ele fez essa média com as fadas. Muita bobagem, muita besteira. Essa aproximação com esses escritores laterais, de certa forma, é uma aproximação sua também com o Zéfiro. E, de certa forma, não, também... Não, é o Zéfiro que teve aproximação com ele, não foi eu. E daí é o senhor, cada vez mais, vamos dizer assim... Foi o meu alter ego. Para entender, e o povo está entendendo na hora que eu falo isso. Que assim eles vão entender o que é alter ego, que a maioria nem sabe o que é isso. Eu já expliquei isso aí. Porque também a questão antigamente eu falava, não, eu sou o Val Vieira, número 10 ou 11. Né? Eu queria saber aqueles anteriores, por causa do Zé, mas não falava que era o Zé.
Porque a preparação, de certa forma, para essa condição de semiconsex, vamos dizer assim, já com relação agora, a esse grupo, né? Muitos de vocês, daqui a uns tempos, vocês vão entender isso mais, que vocês vão passar por isso. De modo que eu estou abortando o problema em favor de vocês. Vocês deviam te agradecer muito. Está abrindo o jogo aqui. Ovaldo, o que, que determina se você vai atender, por exemplo, esse povo como Zéfiro ou na UFIEX? É a condição do assistido? Não. UFIEX é enquanto eu estou aqui só, né? Eu não sei, mas agora, por exemplo. Eles estão vendo, é o problema da agora, com repercussão no futuro imediato, devido à minha capacidade de rapport com essa turma. Então, mas eles poderiam ser trazidos na UFIEX. Eu sou um ponto de ligação, é um médium, sim. É a interface. Mas por que, por exemplo, o enumerador não traz esse povo que pode ser atendido já na UFIEX ou não, vai ter que esperar você chegar na condição de Zéfiro? Não é tão fácil assim. Porque depende deles, é isso que eu queria dizer. Tem gente que não quer me ver nem pintado. Pintado de branco. Vocês vão acontecer a mesma coisa. Tem gente que não quer saber de vocês. E outra coisa. Vai dar um para constrangimento. Melhor da história. Você não tem culpa de nada naquilo, a culpa é dele. Uhum. É um para-constrangimento. Você não tem nada que ver com aquilo, o processo é dele. Entendi. Entendeu? Isso não dá, não me dá constrangimento de modo algum. Então, é por isso que eles estão... É lógico que ele está pedindo justamente para isso, porque senão... Agora, eu vou ter uma opção de constrangimento à toa, sem render nada, evolutivamente, porque, crescer assistencialmente? Porque, de certa forma, isso é um acerto, mas muito mais sutil, que não é culpa sua, é um acerto... Não, mas isso é que é a verdadeira interassistencialidade. O assistente ajuda aquela pessoa que não tem culpa nenhuma daquilo. Mas ele conhece a pessoa, ele faz rapport com ele, com ela, tem empatia com aquilo, ele tem ambiente, a parapsicosfera dele é acolhedora para o caso, isso é que é. Vocês têm que entender isso. Agora, por exemplo, tem uns que vêm, esse, por exemplo, com essa energia do Maurice, bola. Isso aí está me ajudando mais do que eu a ele, em qualquer coisa. Agora, eu preciso saber. Isso aí deve ter vindo, então, por causa do jardim que nós estamos fazendo. Ah, será que olha lá, cara. Olha lá, cara. É por causa da Rosigarde. Ele tem relação com essa turma. Agora, deve ter também a turma do, da Aracê. Preciso examinar isso. É, devido a... A nossa amiga lá, Eliota. Era ser. Professor Valdo, só mudando um pouquinho aqui, que no verbete do dicionário, eu tentei entender aqui a moral da história, né? No verbete, assim, tentando. Basicamente, o que o senhor coloca aqui na autodiscernimentologia é essa questão desde a alfabetização chegando lá na holotecologia, né? E as evitações que se pode ter para seguir esse ciclo. Tem mais alguma essência, ou qual a essência que o senhor poderia colocar nesse verbete, para poder entender um pouco mais os verbetes do dicionário, porque os verbetes da enciclopédia a gente está mais acostumado, né? Qual a essência desse verbete aqui? É esse crescendo da alfabetização até a holotecologia e as evitações que o senhor coloca, de certa forma, na complementação e meter a mão na massa, né, através do adendo. A grande, a holomaturologia e as intenções megafocais. O que você quer mais? O que você não entendeu? Porque o senhor começa falando ali da cabeça, do ponto de... Não, a primeira coisa mais séria é o terceiro testículo. Você acha que o seu terceiro testículo funciona bem? Se a gente for fazer um exame... Os espermatozoides da sua cabeça, teria você acha que você é capaz de produzir algum fruto? Cadê o livro? É. Pois não, por isso que eu estou perguntando, cadê o livro? Sabia que eu sou bravo. O livro mostra se a sua, se aquele nível de espermatozoide dá para produzir. É. Como é que é o seu processo? Como é que é? Agora, vocês nunca viram escrito, ninguém escreveu desse jeito aqui. Agora entendi. Essa é a novidade do dicionário. Preciso explicitar mais? Agora entendi aqui. Qualquer coisa, vamos caminhando mais. Tem mais treino, mais coisa por aí. Agora, e eu falo aqui do Ponte de Miranda, para mostrar a situação. Esse aí eu conheci, eu tinha personalidade.
os próprios pares dele, os profissionais do direito, acham que ele foi um dos maiores intelectuais já produzidos no Brasil desde que o Cabral descobriu essa terra aqui. E ele tem razão, eu acho também. Quem conheceu o Ponte sabe disso. Agora, o nome dele está aí, é o Chico, Chico Miranda. Francisco Cavalcante Ponte de Miranda, o Chico. Mas ele era o doutor Ponte. Tinha uma força, por exemplo, que eu conheci o homem, era mais velho do que eu, né? Na década de 70, então. Agora, tinha uma força presencial fora de série. E uma cabeça... Você sabe que ele discutiu com o Einstein, né? Chegou com o Einstein, fez umas perguntas muito chatas para o Einstein, o Einstein passou um aperto danado, a história é registro, o negócio todo da conversa dele com o Einstein, quando o Einstein esteve aí. E sabia tudo do negócio, ele discutiu tudo com os pingos e certinho. O Ponte não era fácil. Então a gente está mostrando aqui, quer dizer, ele tinha o terceiro testigo, alto nível. Devia de ser maior do que um ovo de galinha. Porque esse é até um link com essa questão do senhor também. Quer dizer, ele não fez testículos. Ele só fez textões, textos grandes. É tanto que tem relação de dezenas de obras dele só sobre um assunto. Professor Valdo, aqui sim. No ar. Em questionologia... considerando que a gente possa responder, que eu possa responder, que eu tenha feito uma paravarredura antes de ressomar, e aí, para eu responder a segunda questão, parcial ou integral, quais seriam os tópicos ou qual é o tópico... É a retrocognição do que você lembra, o que você faz, o que você fez até agora. Ah, tá. O problema todo é esse. Agora, ó. De modo geral, todo mundo aqui que fez curso intermissivo tem, pelo menos, a parcial, né? Uhum. E a integral, o que seria? Integral, você pergunta para cada um, vamos ver o que eles acham. Não, para o senhor, que seria o ponto maior para é ser... a recuperação dos cons. Ah, tá. Para a pessoa ter a cosmovisão mais prática, tá objetiva, bem. Palpável, concreta, né, o tempo todo. Tá bem, obrigada. É com relação ainda ao doutor Ponte de Miranda. O que, que o senhor vê como ponto alto na elaboração mental, nos atributos mentais dele, assim, de características pessoais? Ele tinha uma capacidade enorme de organização mental somática, de exposição da ideia, de grafar a ideia, escrever a ideia, manuscrever a ideia. E outra coisa, uma enorme de elaboração do pensamento para isso, para debate, para discussão, para, enfim, fazer o processo da confluência das ideias. Ele tinha uma capacidade enorme, a cabeça dele, para isso. Agora, você pensa bem, passar lá do jeito que ele fazia, 14 horas escrevendo, o homem era uma fera, 14 horas por dia, era a média dele. Agora, por exemplo, ele era do direito, primordialmente. Agora, sim. Quando ele conversa, ele tinha uma polimatia. Né? Ele tinha uma certa erudição muito grande, senão ele não teria debatido com o Einstein. Pois é, você dá atenção. O Einstein não era advogado, entendeu? Física. A filosofia dele era boa, o processo dele, por exemplo. Tem livro dele que é difícil de você entender, mesmo livro de, vamos dizer, processo aí de arte literária. Tem um livro dele difícil, por causa do estilo que ele usou lá. É só pegar, lá embaixo tem os livros dele, você vai ver como é que é. O homem não era de brincar, não. Em matéria de cabeça, é de tirar o chapéu. Agora, a biblioteca dele também era impressionante. Uma vez escolhida. Uma vez o senhor falou que ele estava se preparando, já estava aí cursando já um curso intermissivo, agora no período intermissivo dele. Não, tudo indica que ele está aí no meio dessa história, mas ele está trabalhando para pegar outras pessoas do passado que diz respeito a jurisconsulta. Jurisconsulta que mexe com isso. Então, ele está trabalhando em matéria também de para-direito, que é a área dele. Né? Por isso que ele, às vezes, está muito ocupado com essas coisas.
Eles estão arregimentando todo mundo que tem algum talento para colocar a pessoa funcional. Parafisiologicamente, conversando, desenvolvendo, produzindo, edificando alguma coisa. Esse é que é o caminho. Agora, é o caminho, né? Agora, você pensa bem, se você juntar todas essas cabeças que nós temos falado aqui, não só os bustos que a gente traz, mas esses outros que às vezes estão aparecendo aqui conosco, juntar esse povo todo, juntar esse que tem aparecido ultimamente, o Hércules, o Maurice, que está aí, você está entendendo? O Pontes, o Marco Aurélio, o Rousseau, o Juscelino Kubitschek, Balzac, o Pascalini, como é que fica? Professor, fica um ambiente fora de série. Quanto ao Pontes de Miranda ainda, seria uma hipótese dele estar amparando esse grupo do para-direito, então? Não, eu mesmo pedi para ele, fora do corpo, para ele fazer isso há muito tempo. Ah, muito tempo. Mas não é só ele que eu pedi, não. O outro que eu pedi, que tem ajudado muito, é o Pascalino. Pascalino é lá de vocês. Pascalino eu conheci também pessoalmente. Ele foi meu patrono de um dos cursos que eu fiz. E ele era amigo do Marco Aurélio. Então ele chegou lá, foi o cara que eu fiquei um pouco assim... para o lado dele e achei que ele fosse diferente dos outros pelo seguinte: de todos os políticos que eu vi até aquela data, ele é o que tinha a melhor psicosfera. A energia dele irradiava em cima da gente, o Pascalino. Agora, ó, eu vi isso tudo lá em casa. Lá em casa que eu estou falando, quer dizer, lá na universidade onde eu morava, junto com o Mário, tudo isso. Que ele foi lá, ele saiu do Rio Grande do Sul, foi lá para ser patrono de um dos cursos nossos secundários. Então, eu conversei com ele, com o Mário, todo mundo junto e tal. Vi o homem de perto. Agora, fiquei impressionado com ele. Porque nessa ocasião, eu já fazia assessoramento, todo mundo que aparecia na minha frente. E eu tinha mais contato com o povo que eu via que a holosfera era boa, a parapsicosfera. Agora, de político, ele ganhava do Mário, ganhava desse povo todo que eu conheci. Entende? Até do Juscelino, de todo mundo. Pascalino era um negócio. Agora, é estranho, porque ele morreu logo, não ficou muito tempo. Professor, o senador Pedro Simon escreveu um livro com os discursos do Alberto Pascalino, que ele considera um dos melhores políticos brasileiros que teve. Ele não é bobo. Agora, o Pascalino está aqui conosco. Ele está aqui. De vez em quando ele está aí. Ele é muito forte, muito sério. E está fazendo muita assistência. Agora, eu já reuni vários desses lá do Sul, junto aqui, fora do corpo, eu já encontrei com eles, que um dia o povo do Transmentor juntou aí. Então tinha o Hércules, tinha o Pascalini, tinha um outro cara lá, que, quem? Que é a minha turma do Gibi, o Oswaldo Aranha, entende? Que tinha relação com o processo deles. Eu vi esse povo todo fora do corpo. Isso faz mais ou menos um ano por aí. Foi em 2009, mais ou menos, 2009, 2010, eu estive com eles. Agora, é o povo do Rio Grande do Sul, entendeu? Brabo. A turma que acha, né, que o Rio Grande do Sul é o planeta, né, o cosmos. Só que tem que esses são mais vivos, vocês já melhoraram. Gente, aqui. Ó, muito obrigado pela paciência de vocês. Obrigada. Hasta amanhã. E os nossos comerciais, por favor. Obrigada. Ah, você pôs um negócio? Pontuações da tertúlia de hoje foram 65 assinaturas no livro de presença, 18 perguntas presenciais, 16 perguntas respondidas online, 39 votos presenciais, 7 votos online. Hoje temos 5 recados. Neida, para cirurgia e pesquisa para psíquica, Adriana, primeira jornada internacional de conscienciometrologia, Luiz Mineiro, cursos IAC, Caio, balanço existencial, Márcio, Assembleia Geral, CAEC. Boa tarde a todos. Estou aqui para convidá-los a participar do curso para cirurgia e pesquisa para psíquica. É um curso com o professor Hernandes Leite, que acontece dia 22 de fevereiro, quarta-feira, no horário das 15 às 21h30, e será no discernimento. Este é um curso que acontece logo após o curso Balanço Existencial.
O professor Hernandes vai estar apresentando a metodologia que vem aplicando nas pesquisas parapercepciológicas, durante a dinâmica interassistencial paracirúrgica e também no curso Campo Assistencial Holossomático. Então, o curso do dia 22, que é o curso para cirurgia e pesquisa parapsíquica, vai ser feito em três momentos. Primeiro, a apresentação da metodologia de pesquisa. Segundo, na parte prática, os participantes terão a oportunidade de trabalhar com esse método. E após um debate com o professor Hernandes Leite. Interessados, realizar inscrições na recepção do CAEC ou ainda informações pelo telefone 45-3525-2652. Participem, estão todos convidados. Boa tarde. Gostaria de convidar todos para a primeira jornada internacional de conscienciometrologia. Essa jornada, além de ser um marco histórico, vai dar uma visão panorâmica e bem contextualizada da conscienciometria, na medida em que vão ser abordados passado, presente e futuro, com o histórico da especialidade, as verpons e projetos em andamento. Destacamos aí o projeto ADCONS, que tem o objetivo de expandir o conscienciograma para 50 mil itens e vai ser apresentado numa conferência. A jornada vai acontecer do dia 6 ao dia 8 de julho, no Discernimento, aqui na cidade de Foz do Iguaçu. Lembramos que as inscrições já estão abertas na recepção do CAEC. Mais informações no telefone 45-3525-2652 ou no e-mail jornadaconscienciometria@conscius.org.br ou ainda no site da Conscius, www.conscius.org.br. Obrigada. Por sinal, a ideia é ter o conscienciograma em inglês para essa jornada em julho. Então, outra razão para assistir. Mas meu nome é Luiz Mineiro e eu sou um voluntário da IAC há 16, 17 anos e agora sou o diretor administrativo da IAC. Estou aqui na realidade para convidar vocês aos cursos do professor Wagner Allegretti, quem é o presidente da IAC e a diretora científica da IAC, Nancy Trivelato. Eles já são o próximo fim de semana, é o Dupla Evolutiva na Prática, fevereiro 11, a partir das 9h15. Este curso, mais além da teoria, o que mais quer é tentar de ajudar as pessoas com os aspectos mais práticos da dupla evolutiva. É tanto para pessoas com dupla como sem dupla, com parceiros ou sem parceiros. Eu tive a oportunidade de assistir tanto em Los Angeles como em Miami, mas o curso também já foi dado em Londres, em Portugal, na Espanha, e é um curso de muita procura internacional. Ele vai ajudar aí com as fases da constituição, da dupla evolutiva, no caso das pessoas com parceiros, também como melhorar o relacionamento, para que o relacionamento vire ainda mais efetivo, mais evolutivo. E o outro curso, que é o próximo domingo, é de paratecnologia e paraecologia, com o professor Wagner Allegretti, que ele vai falar justamente de como é a ecologia nas dimensões extrafísicas, qual é a flora, qual é a fauna que nós achamos nas diferentes dimensões, ou seja, as plantas, os animais, que tipo de equipamento existe nas diferentes dimensões, por que ele está ali, qual é a função, para que o uso dele. Então, este é um curso muito interessante, o próximo domingo. Ambos cursos têm muita procura internacional e é interessante para vocês aproveitarem, porque só acontecem aqui em Foz, mais ou menos cada 5 anos. Para inscrições, vocês podem falar com a Verônica da IAC, com o Valson, a Kátia Rakaki na Tertúlia, e também com a Carolina na AIC, em horário comercial. E também para pessoas que moram fora de Foz, este curso vai ser transmitido em vivo, online, e então vocês podem assistir pela internet e podem fazer sua inscrição enviando um e-mail para brasil@iacworld.org ou brasil@mondoiac.org. Qualquer dos dois endereços funciona bem. Também obrigado pela atenção e esperamos vê-los por aí. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Gostaria de convidá-los, tertulianos e teletertulianos, aqueles que querem fazer uma varredura cosmovisiológica ou até a paravarredura, a participar do Balanço Existencial, que acontecerá nesse mês de fevereiro, de 18 a 21 de setembro, cujo tema principal é a grupo Carmologia,
Vários temas serão discutidos, dentre eles a rima energético, madrasta e acertos grupocármicos, o perfil assistencial grupocármico, também a questão toda da cuidadologia e proexis, reconciliação grupocármica, ou seja, vários temas dedicados à grupocarmologia, ao estudo, ao aprofundamento. Então, quem deseja mais informações é só acessar o site da APEX, www.apexinternacional.org/balanco, e pode acessar mais informações. E eu aproveito também para convidá-los a participar da Web Conference. É uma conferência gratuita que acontecerá hoje, às 15h30. É só acessar o site também da APEX. Estão todos convidados. Obrigado. Boa tarde a todos. Em nome da equipe de voluntários do CAEC, eu gostaria de convidá-los a participar da Assembleia Geral Ordinária que nós teremos hoje às 18 horas no discernimento. Alguns temas que serão tratados, por exemplo, a construção da sala para o curso acoplamentarium, projeto do Chalé 2, mudança da estrutura organizacional do CAEC, prestação de contas e aprovação de balanço e também novos projetos do CAEC. Então, é uma ótima oportunidade para a comunidade, para a CCCI, participar dessa prestação de contas, vamos dizer assim, de uma forma geral, do CAEC, e também trazer ideias, trazer sugestões. Nós estaremos aí ouvindo, naturalmente, toda a comunidade, no sentido de qualificar cada vez mais o CAEC, que é uma instituição aí de todos nós. Então, contamos com a presença de vocês às 18 horas no discernimento. Obrigado. O verbete eleito para amanhã é entendimento distorcido, especialidade autocogniciologia. Obrigada e boa tarde a todos.